Senhores, chegou o grande dia. O dia do Avangard Experience 2023, que nem prometido a gente ia fazer uma edição nesse ano, só que dessa vez um pouco diferente. A gente começou a incrementar algumas coisas, sobretudo na pista. A gente mudou agora, estamos no Autódromo Velocità, um autódromo muito bem quisto, tanto pelos profissionais quanto pelos amadores, e é exatamente esse a ideia do Avangard Experience, reunir aqui durante um dia amadores e profissionais para ter um dia de experiência, para a gente ganhar mais intimidade com o carro, para a gente ter momentos divertidos e tem mais novidades ainda. Mas antes de começar esse vídeo e mostrar todas essas novidades, considera agora se inscrever no canal e ativar as notificações e já deixa a curtida para ajudar, porque ano que vem tem mais Avangard Experience. E vem com a gente. Então, senhores, o Avangard Experience é isso. É um evento mais holístico. Unir diferentes tribos do entusiasta automotivo, do automobilista e de curiosos aqui também, tem bastante, para ter esse dia com várias experiências além da pista. E isso não seria possível se a gente não tivesse os nossos apoiadores, certo? E eu tô aqui no box de um deles, que é a Pirovano Imports. Os caras são especializados em compra e venda de carros, embarcações, aeronaves, né? Trouxeram algumas coisas interessantes aqui, inclusive, que combinam muito com o cenário, como, por exemplo, uma Lamborghini STO. Essa eu já andei aqui no canal, vou deixar o vídeo para você dar uma olhada aqui. E diga-se de passagem, uma das Lamborghinis mais divertidas que eu já andei na minha vida. Mas não obstante, nós temos aqui do outro lado também uma GT3. Isso daqui são duas máquinas de pista, certo? Instrumentos de precisão, eu diria, muito divertidos. Esse aqui mais alemão, Lamborghini mais italiano, tem um pouco mais de alma, eu diria. Mas é isso, a gente deve muito a Pirovano aí por apoiar o evento. Também trouxe alguns clientes aqui também para compartilhar esse tipo de experiência que a gente tem aqui. Vou falar um pouquinho também da experiência que a gente faz. A ideia é ter um dia inteiro de pista para profissionais que já estão acostumados, que já conhecem o carro, que estão aqui para aproveitar o autódromo com poucos carros rodando, para bater um tempo, para melhorar uma tocada, certo? Melhorar a sua pilotagem, aprimorar essa parte de condução e também para quem nunca andou. Tem muita gente que tem esses carros, sonhos realizados muitas vezes pela Pirovano, muitas vezes, diga-se de passagem, mas nunca teve a experiência, né? Porque pistas são caras para alugar muitas vezes. A gente está numa das melhores pistas, se não a melhor pista aqui de São Paulo, uma pista bem equilibrada, a gente tem áreas de alta velocidade, a gente tem curvas mais técnicas, curvas mais divertidas, inclinações, enfim, um cenário bem misto e muitas vezes é o cenário perfeito para a gente botar esse cara que realizou um sonho, mas não teve a oportunidade de desfrutar dele, mas também não sabe fazer isso. Então o que, que a gente tem aqui? A gente tem um time de instrutores, de coaches de pilotagem que vão junto dentro do carro para dar as instruções para o cara aprender a virar, para o cara aprender a tangenciar, para o cara aprender a sair de uma curva, certo? E começar a explorar todo esse potencial, muitas vezes escondido aí nessas máquinas. E a gente sabe que muita gente compra e não usa. Usa para tomar um café na padaria no fim de semana. Tá tudo certo. Mas aqui tá mais certo. Aqui tá mais certo. Outras coisas que a gente tem em termos de experiência é a gente ter pilotos profissionais, como o Levi, que vocês já viram no último vídeo do primeiro Avangard Experience. Vocês viram ele andando com o Renato Cariani. Nossa senhora! Nossa! Nossa, vai devagar! Pelo amor
de ter um santíssimo, velho. Vamos rápido, hein? Não, para, caralho, para. Nossa senhora! Ai, caralho! Hoje a gente tá com o Cristiano, da dupla sertaneja Zé Neto e Cristiano. Senhores, falando também um pouco dos tipos de carros que a gente tem aqui. Acho que é um dos eventos mais holísticos, mais ecléticos que existe hoje no Brasil. A gente tem, além das máquinas de pista que eu falei, tem as super máquinas de pista, como por exemplo essa 765 LT que a gente tem aqui. Talvez o suprassumo dos hipercarros acima, em termos de desempenho de pista, de repetibilidade, de acerto, enfim. Esse aqui é o ápice hoje, né, do que nós temos aí vendendo no país. Acima disso aqui, só Super Hypercars. Talvez só a Senna, que é basicamente o mesmo carro, com alívio de peso, um pequeno acerto de motor diferente e outras séries muito especiais que sequer vêm para o Brasil, né? Bom, aqui é aquela caso que eu falei. O dono está entendendo como que o carro funciona, está começando a explorar os limites em uma situação controlada com ajuda ou orientação profissional. Mas não é só isso que tem aqui. Temos também SUVs, uma SQ5, um carro de família para o dia a dia, certo? Um cliente de longa data nosso, aqui a gente está com um estágio 1 e ele está andando junto da esposa, enfim, com a família inteira, tendo essa experiência, usando o carro que eles usam no dia a dia, que está um pouquinho melhorado, certo? A gente está explorando, aqui a gente está falando de um EA839 V6 biturbo da Audi, que a gente já explorou essa plataforma algumas vezes aqui no canal. Do lado de uma McLaren, nós temos um carro do dia a dia, mas não é só isso. Nós temos também um par de GTIs, a lenda, né? Quantos vídeos de GTI a gente já tem no canal aqui? Alguns, né? Duas gerações, inclusive, facelift e Mark 7, diferentes preparações, diferentes carros, carros do dia a dia, carros mais de fim de semana. Tem espaço para todo mundo aqui, mas não é só isso. Depois, quando você pensa em
esportivo europeu vermelho. Você pensa em quê? Qual que é a primeira coisa que vem na sua cabeça? Também teve isso daqui aqui. Cenas muito comuns, mas nós temos cenas um pouco diferentes, como por exemplo, uma Maserati, mais clássica, mais elegante. Maseratis são muito elegantes, mas também nós temos mamutes como esse, como o RS6, carro muito presente aqui, preparando aqui, a gente encosta ali nos 100 kg a força e tava andando na pista junto de todo mundo, certo? Ronco bem legal desse carro, gosto muito dessa plataforma, mas não é só isso. Pois nós temos o rei da arrancada e o rei, às vezes, dependendo do setup, do equilíbrio, de como você monta esse carro, das pistas. Estamos falando do TTRS com o EA855, um monstro em termos de desempenho em geral, em equilíbrio geral, certo? Que não podia faltar aqui. E menção honrosa para esse Lipre em Forged Carbon, que deixou isso aqui ainda mais agressivo. Tem mais. Também temos um par de Evos aqui, o último dos moicanos da Mitsubishi do Brasil. Aliás, diga-se de passagem que a história da fundação deste autódromo está diretamente ligada a esse modelo. Aqui eu posso dizer que esse carro talvez se sinta em casa, né? Porque foi a casa de muitos Evos aqui, diga-se de passagem, da época lá da Mitsubishi Cup, inclusive. E não poderia deixar de faltar Evos no Velocità, mas não para por aí. Lógico que a gente não podia deixar de falar de todos os Minis e as outras BMWs que a gente tem aqui, vários tipos. Esse daqui é uma fórmula clássica da Vanguard, acho que uma das primeiras, um dos primeiros carros que eu comecei a fazer o remap na plataforma B48, e ela está presente até hoje, inclusive já com aquela atualização de central MG1. Pelo esse scoop de fibra de carbono, você já percebe que tem coisa diferente aqui dentro, certo? Tá falando de um ATK Venturi e um carro muito adequado para pista, para tração dianteira. E diga-se de passagem, a gente também teve outros exemplos de tração dianteira aqui. Inclusive, eu dei uma volta num Sandero RS com um motor 2.0 aspirado e um acerto de suspensão polêmico. Senhores! Deixa eu falar e confessar uma coisa que ele nem sabe o que eu vou falar agora. Vocês conhecem esse cara, né? Juliano Barata, do Flatout. Dá pra ver pelo capacete? É, tá escrito, né? Aqui, ó. Senhores, quando eu pensei em fazer o canal da Vanguard, a Flatout já existia e o Barata era a minha única referência aqui no Brasil pra conteúdo bom. E olha a gente agora aqui, Barata. Dentro do quê? Sandeirinha RS, o verdadeiro meme dos carros. Com 75 libras de pressão atrás. Por que 70... será? Olha isso. Para ajudar a rotacionar o carro. Ó. Ó. A gente está no carro de tração dianteira. E é como se ele estivesse fazendo um lift off oversteer para ajudar o carro a girar. São 75 libras. Quando ele falou assim, não, eu ponho 75 libras. Aí eu fiquei pensando, porra, no pneu, na parte lateral, tem assim, ó, máximo de pressão 50. A gente tá com 75. Aqui, ó. Isso que foi pouco ainda. Isso não é um carro de tração dianteira. É legal. É o jeito de fazer o carro funcionar. Lógico que quanto mais dianteira o carro tem, menos você precisa usar. Olha a naturalidade do cara. É. Freou, apontou, ó, olha a traseira saindo, que é isso, cara? Ele girou pra mim, é como se tivesse um eixo esterçante atrás, mas na verdade é só o contact pad, a área de contato do pneu, que tá pequenininha porque tem pressão pra caralho. Se liga nesse trecho agora, nesses S que a gente vai fazer, como que é divertido, vira quase slalom. Ó. Fala sério, mano. Foi louco demais até aqui. Que animal, mano. Eu tô exagerando um pouquinho aqui pela diversão, mas também porque a gente tá quase sem pneu. Tá, não cabe nada parecido, cara. Sabe quando você cutuca o kart
pra ele escapar mesmo e você utilizar isso pra contornar, é a mesma impressão que tá dando pra mim, pelo menos. E é engraçado, ele fica como um carro de marquinhas, né? Só que aqui com um efeito adicional, que é você ter o carro que rola, mas que também gira em si, né? Então dá um pouco de tilt na nossa cabeça, no labirinto, se confunde um pouco nas primeiras curvas, né? É que nem você falou, o yaw, a gente tá buscando o giro do carro, certo? O carro tem três eixos, três dimensões, são três eixos aqui. Caralho! E eu tenho que negociar, a traseira tá querendo vir ainda. Nossa, que delícia! Ó. E aí você fala, né? Carro de tração dianteira não é um carro divertido. É porque você não sabe configurar o carro. É. Tem que ser assim, e também tem que pegar um pouco da manha da guiada, que é um pouco específica também. Porque essa freada, ela tem que ser tardia, porque aí você vai ter esse yaw no momento exato. Porque se você freia antes, ele vai querer rotacionar antes da hora, né? Que eu acho que é o conceito do lift-off. Exato. Certo? Pra você bagunçar... Ou seja, você bagunçou o carro, na verdade, pra ele fazer esse contorno. Mesmo nessa curva que a gente faz flat, aquela curva da mata, você sente a traseira escorregando. Não pra quem tá assistindo o vídeo, mas você sentiu, ó. Aqui o asfalto tem menos gripe, ó. Viu? Oh. Sentiu? É, o tração traseira com... Ó. Eu tenho que... É legal demais, né, bicho? Dá pra se divertir, hein, barato? Não, é legal demais. É, então a ideia é essa, assim. A gente, lógico que... Standard X meio que virou um meme e tudo mais, mas o carro é extremamente competente. Um carro de tração dianteira, ele pode ser divertido, como a gente tá vendo aqui, obviamente, né? Sim, mudou completamente os meus conceitos. Eu fiz até... Ó! Oh! Iha! Agora! Essa aqui é da hora também. Essa aqui chama Curva da Paciência. É legal Vamos demais, mudar o nome da curva. Ó. Voltou. Viu? Traseira vem, é você ajuda. Bagunçar o giro do carro pra ajudar a contornar a curva. É. Que animal. É legal, né, bicho? E se a gente tá com o resto de pneu aqui agora, porque... É, eu vi na dianteira aí. Nessa temperatura toda aqui que a gente tá, tá... Ah, e olha que legal, a gente tá entrando no pico da o pior horário da pista. A gente tá com o Sandero S. A maioria dos carros não consegue fazer isso aqui, ó. Três voltas do talo assim. Cara, esse carro aqui, você dá 30 voltas, velho. É assim, é lógico que a temperatura do pneu vai pra casa do chapéu e aí destrói o pneu, mas o carro aguenta. Fade em freio não existe no Sandero RS. Bem mantido. E a gente tá com pneu de rua aqui. Pneu de rua, é o Premium Contact 6 da Continental, não é um pneu de perfil esportivo. É lógico, por ser um pneu já de concepção mais recente, ele tem muito grip, mas o range de temperatura operacional dele é mais curto. Então, se a gente ficar forçando, ele entra na temperatura que ele começa a destruir, né? O range de temperatura operacional. É por isso que eu gosto dele, cara. É isso aí, ó. É técnico e preciso. Tamo junto, né, Gui? Seu canal é... Não, é isso pra inspiração. Mais. Inspiração. Tá cada um rasgando cedo aqui um pro outro aqui, mas você foi minha inspiração. Eu falei, porra, dá pra fazer coisa legal em português, cara. Ô, e vem cá, os caras sabem que a gente tem uma banda juntos ou não? Ah, não sabe. Sério mesmo? Não sabe. É verdade. Será não, que eu já falei? Acho que eu falei podcast, acho que eu nunca falei, bicho. É, talvez um podcast, ó, né? Além de um excelente piloto e... Além de piloto, né? Você sabe configurar o carro muito bem. Ele toca baixo. Acho que você toca baixo... Melhor que ser piloto? Será que é possível fazer isso? Acho que não. A gente brinca com essa história da banda que a gente é como se fosse aquele. Como é que ele viu no John Travolta mesmo, cara? Wild Hogs. Wild Hogs, é. Wild Hogs. Daqui a gente é. Nós já brilhamos mais como músicos, né? Agora já tá naquela fase meio cansada já. Mas a gente ainda dá um bom som ainda. Dá. Da hora, ano que vem, aqui no próximo evento da Vanguard, a gente vai ter que tocar aqui, hein, bicho? Isso é uma promessa. Então, próximo Vanguard Experience 2024. Vai ter banda How Dare You, How Dare You, tocando as 15 músicas, ó, bandeira vermelha, hein? É, mas acho que fechou a sessão, porque acho que vai ter o nosso drift aí. Eu acho que você quebrou as leis da física agora. Os caras estão indignados, eu tô indignado, eu não esperava. É legal demais. Ser uma tração dianteira tão divertida assim, cara. Ó, sério, mesmo mano? Assim, devagarinho, você seja trazendo... É tipo descer a escada com a Havaiana quebrada, assim, ó. Você tá esperando aquela traseirinha leve, assim, só que você tá apoiado na dianteira, mas você não tá tanto, tá equilibrando ali. É da hora. Bora, tá.
Valeu, valeu demais. Ano que vem, vamos tocar baixo aí também, porque quero dar uns agudos aí, além do pneu. Nós! Depois aqui no primeiros box a gente tem a nossa equipe aqui da Vanguard. O pessoal está presente, ferramental, trocentos scanners que a gente trouxe aqui, porque afinal a gente tem, em um evento tão eclético assim, né? Nós temos diferentes equipamentos que falam diferentes linguagens, e são linguagens mesmo, apesar de que é num código binário, mas para a gente fazer esse apoio de pista necessário para a gente resolver e adequar os carros para os diferentes cenários que a gente tem aqui. A gente tem carros de uso do dia a dia que estão rodando pela primeira vez na pista. Temos carros já mais antigos que podem apresentar, às vezes, algumas limitações, sobretudo por temperatura, né? Pista é um negócio onde a gente explora esses limites na forma mais efetiva possível. Toda a nossa equipe está aqui para fazer esse apoio para o pessoal saber, às vezes, se é uma hora de parar ou se está tudo bem. Se é para continuar, algum ajuste, uma calibragem, algum acerto de suspensão específico, né? Entre outros serviços aqui que a gente presta aqui na beira da pista. Bom, senhores, dá uma olhada nesse cenário cinematográfico que a gente tem aqui. Junto da própria experiência de pista, com coach de pilotagem que a gente teve e a oportunidade para você explorar essa pista com poucos carros, apesar de que a gente está falando de mais de 50 carros inscritos aqui hoje, né? E a gente dividiu esses dois entre a pista de autódromo e a gente também fez algo um pouco diferente. Aproveitamos o larguíssimo estacionamento que nós temos aqui para também fazer uma clínica de drifting, certo? Temos muitos carros aqui com configuração de tração dianteira e até alguns 4x4 que tem o potencial da gente explorar essa saída de traseira, certo? Muitos carros são muito perigosos, muito torcudos muitas vezes e poucos têm a oportunidade de desligar 100% o controle de tração e não se sentir arriscando o investimento, certo? A gente tem aqui a pista sendo molhada por um caminhão pipa, isso permite com que a gente faça os pneus a penderem tração, a girarem, o que permite fazer esse escorregamento de traseira sem gastar. E olha que às vezes a gente está falando de pneu caro. Dica-se de passagem, para você comprar um pneu caro, bom, mas por um preço excelente, a gente tem lá os nossos parceiros da pneustore.com.br. Vou deixar aqui o cupom da Vanguard, o cupom Nada Mal, para você utilizar lá no final da sua compra. Mas aqui não vai ser preciso. Com a questão da água na própria pista, a gente tem essa liberdade, certo? Nada para nenhum obstáculo na sua frente para você enfiar o para-choque. E também nós temos um piloto de drift para que as pessoas consigam fazer a saída controlada da traseira e entender esses limites do carro, como é que o carro se comporta, para você entender qual que é o momento que você perde a aderência e começa a contra-esterçar para manter o carro fazendo a trajetória controlada. Hã? É a tarde inteira para fazer isso. Várias pessoas aproveitaram o momento. E não é só isso também. Nós temos aqui no Vanguard Experience uma experiência gastronômica. Fiz questão de selecionar uma matéria-prima de primeira qualidade, nível Vanguard, de carnes assadas, que é uma, eu não diria uma especialidade, mas uma espécie de hobby de nós lá na Vanguard nos tempos livres, né? Mesma experiência que a gente queria passar aqui para os nossos amigos. Será que eu falei tudo? Não. Senhores, também a gente está marcando a presença aqui com o pessoal da DNA, são apoiadores do evento. E a DNA é uma espécie de evolução dos filtros de alta performance que você já está acostumado a ver no mercado, mas aqui a tecnologia é diferente. Nós já estamos utilizando esses filtros em alguns dos projetos que a gente vem soltando aí na rua há alguns meses e o desempenho em muitos casos é superior ao que você está acostumado mesmo, certo? Então queria agradecer a presença deles aqui e dar uma olhada na linha que a gente tem, está disponível lá na Vanguard, a pronta entrega a maioria dos modelos dos maiores carros que a gente faz de volume e se não tiver o seu também a gente encomenda. Já está testado, o desempenho está melhor mesmo do que você já está acostumado. E olha quem está presente aqui, ó. Nossos parceiros da Vertex. Estão aqui com aquela C63 que eu mostrei no canal. Lembrando que muitos dos carros que estão andando aqui
passaram pela consultoria da Vertex, seja na parte de compra ou também foram vendidos pela Vertex. E essa é a especialidade desses dois aqui. Boa sorte, senhores. Obrigado, Gui. Outro parceiro que está conosco há mais de uma década e um parceiro que tem tudo a ver com automobilismo, Motul, certo? Na parte de fluidos geral do carro, eu sei que eu sempre falo muito de lubrificante, mas... Eu tô no meio aqui da entrada do pórtico, a gente tá no final e eu vou ser atropelado. Vamos um pouquinho mais pra cá? Mas vale lembrar, senhores, que a maior preocupação do pessoal na pista não são de lubrificantes, mas sim do fluido hidráulico, sobretudo do freio. E a Motul possui na nova linha RBF o fluido de freio com maior ponto de ebulição do mercado. Essencial. E eu posso dizer que a maioria esmagadora dos carros que estão rodando aqui hoje estão rodando com o novo RBF nas linhas de freio. Autódromos, principalmente de altas velocidades, eu estou aqui no final da reta, uma das frenagens mais bruscas que a gente tem aqui dentro desse autódromo. Freio é, na verdade, um grande motor de transformação de energia cinética em energia térmica. E quanto mais potente esse motor, mais ele consegue lidar com a energia térmica. E o fluido de freio, ele faz parte desse motor. Só que isso você já sabia, eu só estou relembrando. Lembrando que a Motul está com a gente, com parceiros há mais de uma década. E a gente deve muito a eles. Então é isso, senhores, eu estou aqui na cabeça da pista, na linha de chegada. A gente está no final do evento, dá uma olhada no sol. Que dia divertido a gente teve hoje, hein? Uma sensação de missão cumprida, eu diria. Vamos ter mais a Vanguard Experience no ano que vem, com certeza. Mais incrementos ainda. Esse Levy vai tirar em primeiro de novo para variar. Temos a 765 LT entrando agora na... Seis cilindros, biturbo. V8 biturbo, GTI, 300... É isso, a Vanguard Experience é isso, senhores. É esse visual, é esse vento, são esses roncos, esses Gs laterais, o calor, enfim. E a gente se vê no ano que vem com mais novidades, eu prometo. Esse vídeo fica por aqui. Tinha que acabar assim. Eu sou o Guilherme e essa é a Vanguard.